E aí, galera do YouTube, hoje eu vou ensinar vocês aí, galera, como recuperar um cabo USB e também, às vezes, até sua fonte também, galera. Antes de tudo, deixa aquele joinha aí, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo para esse vídeo chegar mais pessoas aí, ajudar mais pessoas a recuperar o seu cabo USB, né? Esse cabo aqui, galera, ele tá com mau contato para carregar. Às vezes você bota para carregar, ele não enche. Não enche a bateria e às vezes fica dando mau contato. Pegava, entrava, saía. E eu fiz aqui, galera, um procedimento aqui. Já tá até feito aqui já. Vocês conseguem ver? Tá vendo aí? Esse cabo tortinho aqui. De ferrinho tortinho aqui. É isso aí que a gente vai fazer. Vou mostrar vocês aí duas técnicas. Você pode tentar fazer aí você mesmo, né? E observar alguns defeitos nos cabos que dá aí. Antes de você comprar outro cabo aí, galera. A primeira coisa é, vocês vão ver. É isso aqui mesmo. Observe aqui se seu cabo está. Tá vendo esses ferrinhos aqui dentro aqui? Deixa eu ver se foca aí a câmera. Viu? Aí, ó. Tá vendo esses ferrinhos aqui, galera? Esse do canto e esse do canto. Esse aqui é o positivo e o negativo. Esses dois que passam energia. Você observa se estão escuro ou não. O meu não tá escuro, então. Então tem jeito para recuperar aqui, galera. E observe essa parte de cá também, galera. Olha. Estão vendo aqui como tá essas partes de dentro aqui, se elas estão escuras também. Se tiver escuro, você passa alguma coisa fina assim, raspando, para poder tirar esse excesso de oxidação aí, viu? Porque aí a oxidação faz isso aí, viu? Pronto, e aí você também vai observar a sua fonte. Observa se sua fonte tá com esses quatro ferrinhos aqui, aí. Vocês estão de boa aí, vocês não estão escuros também, aí. Porque isso aqui dá contato aqui no cabo, que daqui passa energia para cá, que daqui passa energia para o celular. Então tem que estar todos em perfeito estado. Observação feita, galera. Aí se tiver tudo ok aí, galera, sem oxidação, então provavelmente vai ser isso aqui que não está conseguindo encaixar direito no seu celular. Galera, também vou deixar aí na descrição do vídeo outro vídeo aí que eu mostro mau contato que dá em conector de carro, que às vezes é só uma limpeza que resolve o seu problema. Vou mostrar, deixar na descrição aí, viu? Pronto, se você for precisar de um alicate, se você não tiver um alicate, você tiver alguma chave de fenda, uma espátula, qualquer coisa que vocês tiverem aí também vai servir. Não se preocupe, mostro dois métodos aí que você pode fazer. Vou dar um zoom aqui para vocês observarem melhor. Viu? Dá um zoom aqui, galera. Pronto, aí. Então faz o seguinte, galera. Vocês vão pegar aqui no meio aqui, nessa parte do meio aqui, deixa eu ver se desce mais aí a câmera. Aqui, nessa parte aqui do meio, vocês vão pegar e dar uma pressionada aqui. Não tão forte, galera, porque se for forte demais, vai ficar muito fechado. Vocês vão pressionar assim. Vocês vão deixar nessa posição aqui que fica apoiado na mesa ou no chão aí. E vocês vão pressionar assim, dessa forma aqui, não pressiona muito aí. Você tem que pressionar para fazer essa pequena curvatura aqui. Não precisa ser bem pouquinho aí. Entendeu? Pressiona. Se você tiver um alicate desse tipo aqui, vocês não vão precisar fazer usar essa chave aí. Vocês vão só pegar aqui, um alicate e dar uma pressionada aqui no meio. Eu não tô fazendo aqui porque esse já tá feito, entendeu? É isso, eu tô mostrando vocês como vocês vão fazer. Vocês vão deixar nessa curvatura aí que tá aí. Bom, feito isso, galera, vocês observem, tentem colocar seu celular. Eu tirei esse zoom aqui. Entendeu, galera? Pronto, vocês vão pegar seu celular e ver se eles vão ficar bem encaixadozinho, aí. Tem que fazer aquele cliquezinho, deixa eu ver se vocês escutam aí. Não pode escutar não, mas ele tem que fazer aquele cliquezinho que você coloca, né? Tec. Pronto, feito isso, observe se vai estar folgado ou não, se ficar bem justinho. E faz o teste aí, galera, seu celular, para ver se vai dar certo. Entendeu? Mas primeiro dá aquela observação aí, porque às vezes é só oxidação, não vai nem precisar você fazer isso aí, viu? Se for oxidação, galera, se for dar uma limpada com álcool aí, já foi. Olha, vai mostrar carregando assim, dá uma mexidinha assim para ver se ficou tudo ok. E já foi, ó. Então tá filé. O vídeo de hoje foi isso aí, galera. Deixa aquele joinha, se inscreve no canal e valeu!